visão maravilhosa. Será que eu morri e tô diante de um anjo? Seu bobo. Que susto terrível você deu em mim e em todo mundo, viu? Aliás, quando tudo isso passar, você vai ter que me obedecer e entrar na linha, viu? Nada mais de comida gordurosa. Tá bem, então. Ouviu, né? Ouvi. E a partir de hoje, quando tiver bonzinho, caminhada na praia todos os dias pela manhã comigo, entendeu? Entendi, mamãe. É. E nada de caçar vampiro nenhum, não. Vai ficar aqui em repouso. E tenho dito. O que eu faria sem você, Thelma? É, acho que você não ia muito longe mesmo. Mas graças a Deus nós temos um ao outro, não é? Posso entrar, Thelma? Entra, Carlos. Quer saber como está o nosso paciente? Na verdade, impaciente, né, Carlos? Muito bem. Assim que a situação se normalizar, nós vamos fazer aqueles exames que eu já pedi há muito tempo. É, viu, Antunes? Quando eu falo, você não me escuta, não é? Então, vamos examinar o rapaz? Sentindo falta das crianças, não é, Ana? Muita. Muita. Você sabe bem o que eu tô sentindo. Você também deve estar morrendo de saudade do Gui, da Bia. Só que você é bobo, não demonstra, se segura. É, tô sentindo falta sim, mas... sei lá. Só de saber que eles estão bem, protegidos, bem instalados, cercados dos nossos amigos. Me dá uma tranquilidade muito grande. Olha... acabou de voltar da fazenda. Você não imagina o que ele me contou. O quê? O Renato tá namorando a Pandora. Eu não acredito. Mas é. E olha, parece que tá nas nuvens com o sorriso daqui a 15. Mas que menininha danada essa Pandora, maquiavélica. Ué, mas o Gui me disse que ele era apaixonado por ela. Você não fica contente de saber que ele tá feliz? Imagina. Imagina que uma menina feita a Pandora vai se apaixonar de verdade pelo meu Renato. Ela quer o Zeca que ela gosta, entendeu? Ela deve estar usando o Renato pra amar alguma. Ela sabe que o Zeca tá namorando a Bia. Ela sabe disso, tá? Ela recebeu muito bem isso. Ai, vocês homens são tão ingênuos às vezes. Aceitou bem, aceitou bem. Aceitou coisa nenhuma. Ela simplesmente resolveu mudar a estratégia. Ao invés de ela bater de frente, ela agora tá fazendo ciúme, sei lá. Vou te dizer uma coisa, eu aposto com você, como essa sirigaitinha, não sente nada pelo meu Renato. Tadinho, meu filho. Vocês, mulheres, que veem conspiração em tudo. Lívia, nós estamos falando de uma menina de 13 anos. Ela não tem nem malícia para arquitetar uma manobra dessas, não é? Sei, não tem malícia. Tá, eu digo mais. Se essa vampirinha fizer o meu filho sofrer, eu nem sei do que eu sou capaz de fazer com ela. Que foi? Você não quer dinheiro? Muito dinheiro. A Lívia vai ser sua. Só sua, pra sempre. Se entrega agora. Chega de resistir, é inútil. Você nunca vai conseguir. Todo o poder do mundo vai ser seu. Você pode, é tão fácil. Relaxa, Rodrigo. Se entregue. Você não vai me dominar dessa vez. Eu posso resistir, eu sei que posso. Eu sou mais forte. Resistir pra quê? Não tá cansado de lutar? Você merece tantas coisas. Por que não me deixa te dar tudo? Não! Não! Eu não quero nada de você! Eu só preciso de alguns poderes pra lutar nessa guerra! Mais nada! Mas os vampiros? Você precisa acabar com eles. E eu posso me aliar a você. Você não quer... Não! Não! Deixa meu pai em paz! Vou embora! Ai! Peraí! Eu vou te ajudar! Eu não vou deixar essa menina maldita te dominar! Eu vou te ajudar! Confia em mim!